E aí, rapaziada, voltei aqui de novo, rapaziada. Voltei. Então, hoje é dia de vídeo, né? Hoje é dia de vídeo, então tem como cansado demais. Trabalhei muito, mas valeu a pena. Então, pessoal, a única coisa que eu tenho de ruim pra falar pra vocês e eu fiz os vídeos passo a passo do nosso Fusca, a pintura, tudo na moral. Chegou na hora, pessoal. Meu celular não salvou nada. Nada. Perdi tudo. Aí, para não ficar sem vídeo, sem nada, o que eu vou fazer? Eu vou fazer um videozinho, mostrar o som tocando, mostrar algumas coisinhas que eu pintei e tal, filmando aqui na hora mesmo. Então, é isso aí, pessoal. E tá desde já vai dando aquele like, ajudar bastante o canal. Comenta aí que vai ajudar muito também o canal. E aqui embaixo na descrição tem um parceiro aí que se chama EA Miniaturas. Então vá lá, se inscreva no canal dele, comenta lá no primeiro vídeo que ele postou lá essa semana aí. Vem pelo canal Lex Miniaturas. Lá você vai estar ajudando o canal Lex Miniatura e eu vou estar ajudando a vocês a postar mais vídeos. Falou? Comenta aí embaixo no canal também, no vídeo aqui do canal também, para tirar qualquer dúvida. Assim eu posso ajudar vocês também. E é isso aí, pessoal. Link da descrição aqui embaixo do WhatsApp. Valeu! First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, I was broken from a young age, taking my soul into the masses, writing my poems for the few that look at me, took at me, shook at me, killing me, singing from heartache, from the pain, taking my message in the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the... You made me a believer, believer. You burnt me down, you filled me up, believer, believer. Pessoal, o somzinho do nosso mini Fusca tocando, tá? Então vamos que vamos. Olha como é que tá ali por dentro do interior, LED, tudo piscando na moral, no jeito. Painel de módulo, né? Aqui atrás não poderia faltar uma moldurazinha de acrílico, bem top demais, tá? Tá do jeitinho aí, ó. Pisca-alerta aceso, tá? Farolzinho no jeito. Então eu vou soltar o play aqui Rapidex para vocês verem como que tá o nosso som tocando. Vou deixar o LED assim parado, sem piscar, para vocês poderem ver o som bem forte. Então vamos que vamos. Viu que tá bem forte, rapaziada. O som tá bem forte, forte demais. Então, vou botar outra musiquinha aqui para você ver como que tá batendo o grave.
Bate forte. Viu que o som tá batendo forte. Só porradão. Então, dá like no vídeo aí pra ajudar bastante o canal. E vou lançar mais uma musiquinha, tá? Pra vocês terem, ver como o grave tá batendo legal, rapaziada. Joguei logo melhor que te melhor. Joguei sujo de novo, já cantei um beat olhando no olho. Provei que a fumaça é a resposta do fogo. Mas se você for fogo, eu posso ser fumaça. Somos parte de um, divididos em brasa. Componentes diferentes numa mesma solução. Não são, não dá pra ver. Se seu beijo é em vão, sua mão não são, não dá pra perceber. Tá comidinho, é? Não adianta pelar sapo. Seu som não presta mesmo e por isso não venha com comédia. Hilux Nega Maluca Especial de Frequência. Você vai ter coragem de encarar essa?